E hoje eu vim te ensinar a fazer paçoquinha caseiro, que vai apenas 3 ingredientes e é super fácil de fazer. No processador vai 2,5 xícaras de amendoim torrado, sem casca e sem sal, 1 xícara de açúcar refinado e uma boa pitada de sal. E aí é só processar tudo muito bem até virar uma farofa que, apertando com as mãos, forma torrões. Cuidado para não bater muito e isso tudo virar uma pasta. Se você quiser, pode até comer assim. Para modelar, eu estou usando um pedaço de cano PVC bem higienizado. É só encher, vir pressionando, apertando, deixando bem compactado. Para desenformar é só fazer pressão. E tá pronta a nossa paçoquinha caseira, super fácil de fazer e cá entre nós é melhor do que industrializada. E lembrando, se gosta de vídeo como esse, não esquece de curtir e me seguir para mais receitas.